Antes dos homens, a floresta já falava. Ali vivia Aruk. Ele sentia a pulsação da terra sob suas patas. A floresta não era um reino a ser governado, mas um corpo do qual ele era o coração, antigo e sábio. Mas naquela manhã, o vento trouxe um cheiro que não pertencia ao lugar. Aruk parou. Não era o cheiro de um rival ou de uma presa, era o cheiro do desequilíbrio. Ferro por fumaça. Medo era Davi. Em sua mente, um único pensamento: esta selva vai me conhecer. O seu maior espírito será o meu troféu. Ele não caçava por fome, mas por um vazio na alma que chamava de orgulho. Em um segundo, o caçador virou presa. A arrogância se desfez em um grito de dor. Na mente de Davi, o pânico. A floresta zomba de mim. Quando Aruk apareceu, o tempo parou. Davi pensou: é o fim. A vingança da floresta chegou. Mas nos olhos do urso não havia ódio. Aruk via apenas uma criatura pequena que agora sangrava em silêncio. Sentiu o cheiro do medo que o homem trouxera e viu que, agora, o próprio homem o bebia. O urso poderia atacar. Mas em sua mente antiga, a sabedoria falou mais alto. Ele viu a arma, o objeto de poder falso, e a afastou. Entendeu a sede, a necessidade básica de toda vida, e ofereceu água. Davi não entendeu. Por quê? Ele me oferece vida. Naquela noite, Aruk ficou, não como uma ameaça, mas como um guardião. A noite curará a terra, pensou o urso, e talvez o homem. E Davi, na solidão e na dor, finalmente começou a escutar, a entender que ele não estava acima da floresta, mas era uma pequena parte dela. Meses depois, Davi voltou, sem armas, com respeito, e Aruk continuou ali, sentindo a harmonia restaurada. O homem tinha aprendido a ouvir, e a floresta, em sua sabedoria infinita, o aceitou de volta.